Grande jogo, muito intenso, muito carro, ganhamos as bolas todas, remamos todos para o mesmo lado, para não correr o resultado. Quando a gente está todos unidos, mesmo quando acontecem coisas más, como a rever a volta com os Lions, a gente vai ganhar 3 e vai ficar a perder 4-3, mas todos juntos, remar para o mesmo lado e a gente consegue ganhar, certo? Este que a gente tem para a segunda fase, agora vem uma fase muito difícil, jogos muito difíceis. E só há uma maneira de a gente conseguir fazer bons resultados, bons jogos, para lá, é tudo remar para o mesmo lado, certo? Ninguém é brigar uns com os outros, certo? Tem que haver isso. Já sabe, né? Só posso saber dizer uma coisa. Parabéns, obrigado. Vamos ao último com vocês, certo? Bora. Vá, parabéns, uma coisa. Trabalhar no duro agora. Os jogos vocês vêm agora. Ouça. Vamos às férias de Natal. Deixem-me ser, vocês vão jogar na bola. Não preocupem, certo? Não interessa. A seguir, a gente disse que tem que voltar em grande, certo? Trabalhar no duro. Muito parecido nos ranos. Dar no duro, que é agora o jogo mais difícil, certo? Bora. Suor ao meu coração! União! Bora! Oh.